and I miss your ginger hair and the way you'd like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Now why don't you come on over, Valerie? Valerie. Bem-vindo lendo o jornal na fila do pão. Sabe que eu te matei. Me mentira, que é tarde demais. Que é tão diferente assim. To see the world, 20 ways to start a fight.